you lose, but try a good thing for me is a win already. I don't want the same game, the same things all the time. I want you guys to prove. Try the thing. Try the thing. And trust what you're doing. Aí vai saindo, vai saindo. E olha, está pausado. Breathe, guys, you can breathe more now. Not only 1 minute, you can rest more. Go out, drink water. Vocês viraram o sparring tudo de comadre. Vocês dois ficam fazendo o mínimo pra ganhar o tempo todo. Não vai ajudar vocês nada isso. Agora vocês fizeram o sparring ali. Tá. Tô nem aí se o gringo vai ganhar, se o Afro vai ganhar. Eu quero que vocês melhorem. Ganhar aqui ou perder aqui não vai mudar de diferença nenhuma se você não ganhar a luta. Oxe. Desculpa, eu vejo. Tem que tentar. Se vai que é uma coisa que é difícil fazer quase, tem que tentar. Não interessa se é o Asa, não interessa se é o Hulk. Tem que tentar. Se conseguir fazer nos caras duros, vai fazer nos outros caras. Tá certo. You cannot lose your mind about get touch. Get touch is a fight. No one gonna be touch here. Aqui eu tô sentindo. Like I said for the other guys, I want to see you guys crying. I don't really want to see you guys waiting for the time finish, waiting for them. I want you guys crying. If you lose the round for the guy here, but I saw you trying things, it's a winning for me already. So try the thing. Agora eu fui da redor da terra.